Boa tarde a todos! Ó, seu Nico, seja bem aparecido! Então, vem de Canguçu? Ou vai? Ah, esses têm de Canguçu? Então vocês me devem um queijo! Ora, amigos, queijos ou não casqueios? Sim, para nós outros, tem o Canguçu para ganhar queijo, foi! Está bem, tchê, dê-me aquele queijo! Oi, galera, vai ler uns queijos lá? Bebeu uns ovos, pedaços de linguiça e café. Estão servidos? Não, não, obrigado. Che, pronto, sirva-se. Então, vocês tapavam ou paisão? Hoje não foi nosso, porque ele não foi nosso. Esta, por mim? Sim, justo, por os que vai. Outro, a saúde de Canguçu. Pero... Não tem pera nem pera, come! Come, Climudo! Come! Visuais, tá? Porque eu não vou te bater, de verdade. Ah, sério, bate pelo menos uma luz que eu posso te...